ele é super, ele é demais, é o botijão da Super Gás Brás. É o melhor na segurança, no trânsito e na entrega, é garantia pra sua família. Chama que é super, chama que é gás, é o super botijão da Super Gás Brás. Chama que é super, chama que é gás, é o super botijão da Super Gás Brás. Chama que é super, ele é super, ele é demais, é o botijão da Super Gás Brás. É o melhor na segurança, no trânsito e na entrega, é garantia pra sua família. Chama que é super, chama que é gás, é o super botijão da Super Gás Brás. Chama que é super, chama que é gás, é o super botijão da Super Gás Brás.